Gamers, para variar, hoje trago mais um jogo de sobrevivência que assim que eu vi tive logo interesse imediato nele. Isto é The Last Plague Blight. Isto é uma autêntica experiência de sobrevivência enraizada no realismo e na imersão. Nós temos que enfrentar os perigos de um mundo aberto brutal e descobrir as origens de uma doença misteriosa. Nós somos a última esperança da humanidade para acabar com esta praga. Obrigado aos devs por me terem enviado a chave do jogo. Eu joguei um bocado de nada da demo, mas agora tenho aqui a versão de acesso antecipado que toda a gente pode adquirir no momento. E tu podes encontrar um link na descrição para a página da Steam do mesmo jogo. O que eu aconselho fortemente tu a veres se gostares de jogos de sobrevivência e também se por acaso acabares por gostar do vídeo, não te esqueças de deixar o teu like. Sem mais demoras, gamers, vamos ver como é que está o começo de The Last Plague Blight. Vamos a isso. Dia 1. Ui, começamos ao pé d'água. E eu digo isto porque cada vez que começas um jogo novo, o jogo gera-te um mapa completamente diferente. Nós temos aqui um lago, temos aqui outro, temos muita floresta, o que é ideal por causa da madeira, e a água está mesmo aqui ao pé de mim. Oh, vejam bem esta clareira aqui tão boa, muito, muito boa para fazermos o nosso primeiro acampamento. E vamos já agarrar a nossa primeira pedra e o nosso primeiro pau e vamos organizar aqui um bocadinho o meu inventário. É pena não dá para agarrar múltiplas coisas e tirá-las, estão a ver, chegar aqui, pegar nestas todas e organizar. Só por agora, vamos tirar esta pedra e puxar o saco de cama para cima, o que nos dá mais este espaço todo, e vamos puxar este para cima. Lindo, bonitinho e espetacular. Temos areia, deixa-me colecionar areia, porque é que faz colecionar areia? 220 gramas, 273 gramas, eu acho que não vale a pena apanhar a areia toda. Yeah, porque depois se calhar fica aqui acumulado. Isso quer dizer que... Ah não, há aqui várias areia. Isso não faz mal onde é que eu construo a minha primeira fogueira. Nós vamos precisar é de pedras. E podes ver que dá para ver muito pouco onde é que as coisas estão. Mas se tu carregares no alt, o jogo marca-te todos os itens perto do personagem. Temos que agarrar 10 pedras destas. Mas mesmo que não agarramos 10, o que interessa é pelo menos agarrar umas grandes. Porque uma pequena, nós podemos transformar uma grande em 4 pedras pequenas. Só que a pedra que nós usarmos, bem, ela parte-se. Ela parte-se. Eu deixo-me mostrar, porque está aqui umas quantas grandes. E eu já tenho 5 pequenas. Então, vamos levar esta grande e vamos agarrar esta grande. E agora, se eu vier aqui ao meu inventário, fazer aqui Craft With, posso criar ou uma tigela de pedra, o que nós iremos precisar para levar, carregar água ou até mesmo para fazer a comida. Mas agora vamos quebrar esta pedra, estas duas pedras grandes em várias pedras pequenas. E quantas é que eu tenho? 9. Ah, feito. E agora vamos ao nosso sistema de criação, que temos realmente muita coisa para construir. Mas vamos querer construir uma fogueira. E eu vou... Bem, vou colocar mesmo a fogueira aqui. Não está muito longe da água. Está aqui num sítio bonito. E vamos pôr as pedrinhas nele. Pedra, pedra nisso. E temos vários paus aqui, várias pedras, árvores enormes. Temos árvores mesmo muito, muito grandes. E vamos querer começar a fazer uma pilha de lareira. Vamos já partir esta árvore que está no meu caminho. E estas árvores grandes demoram algum tempo a partir. Podes ver a barrinha ali a descer. É realmente muito lenta. Muito, muito lenta. E a barra de energia também está quase a gastar-se, porque ela demorou muito tempo. Madeira! Lindo, lindo. Agora, vamos agarrar já estas e estas, porque o tronco ainda vai demorar um bocadinho, gamers. Sejamos sinceros. Isto é que ainda não mudou desde a demo. Ele não consegue passar sozinho por cima de algumas destas coisas. E vamos abrir outra vez o nosso inventário e vamos organizar isto mais uma vez. Tem que ser, gamers, temos que organizar, que é para ter espaço. Se eu quiser pôr, por exemplo, uma folha destas aqui, ela vai ocupar este espaço todo. Por isso é importante nós organizarmos bem o nosso inventário para ter espaço para tudo. Vamos fazer Craft With e vamos desfazer isto em paus.
E também em folhas destas, porque vai fazer falta, até mesmo para concluirmos isto, faz falta. E também vamos pegar agora nestes, vamos fazer craft tweet, vamos até cá abaixo e vamos selecionar os twigs. Também podes encontrar twigs pelo mundo, mas não vale a pena, nós só precisamos de 4, que é para começarmos a fazer a nossa lareira. Mas também o que vamos precisar é claramente de troncos. Vamos aqui partir este tronco gigantesco. E está ali mais folhas. Aliás, isto está tudo no caminho, por isso é importante nós já tirarmos este. O que vai também demorar mais uma vez um bocadito. E este mundo está devastado. Porquê é que paraste? Por uma praga. E vocês irão ver no mapa, quando andarem a explorar, um fumo verde que significa onde está a praga e temos que evitá-la. É a mesma coisa que beber água do rio, está contaminada, temos sempre que ferver. Bem, isso é, na realidade, têm sempre que ferver, não é? Mas têm que o fazer, senão podem ficar doentes e a personagem morrer e tal, blá blá blá. E nós não queremos isso. Agora vamos agarrar este coisa e vamos só colocá-lo aqui e eu já vou explicar o porquê. Por agora, nós só precisamos de tê-los aqui em pé e depois vamos fazer outra coisa com eles. Porque nós temos que acumular pelo menos 4 horas de lareira para a noite. Porque à noite pode aparecer animais como ursos, lobos e sei lá mais que criaturas é que nós podemos encontrar. E nós temos que nos proteger dela. Se tivermos sempre a fogueira acesa, elas não se aproximam de nós. Os animais fogem de nós. Os únicos que a gente quer que se aproximem de nós são aqueles que a gente pode caçar e comer. Como coelho. Coelho é delicioso, por isso. E está feito. Vamos pelo menos pôr este mais aqui. E aqui tenho 2 troncos normais. O que eu vou deixar eles ali por agora. E agora vamos cortar estes troncos e transformar eles em lareira. A única maneira que nós podemos fazer lareira é colocar estes troncos aqui. Ao contrário de vir aqui e selecionar que a gente quer fazer craft wheat, podem, mas o próprio jogo vos vai dizer que têm que o colocar no chão. Não podem fazer lareira sem o colocar no chão. E por isso adiantamos já trabalho. Fazemos já mais do que 4 horas, porque estes troncos realmente dão muita, muita lareira. Enquanto estes aqui normais acho que dão 2, estes dão 4. Agora, se eu agarrar aqui uns quantos destes, eu acho que posso carregar 3 comigo logo na mão. Se eu vier ao meu inventário, eu posso vir aqui a fazer Start Stockpile. A maioria dos itens de construção nós podemos fazer Start Stockpile. E agora posso chegar aqui e construir um Stark Stockpile. A parte espetacular deste jogo disto é que eu não tenho que construir um sistema de armazenamento. Não preciso de baú, não preciso de uma prateleira, não preciso de um armário, não preciso nada disso. Só preciso selecionar o sítio que eu quero que ele comece a guardar as coisas. E depois, se eu carregar no botão direito do rato, ele vai pôr logo automaticamente ali. Eu não preciso de abrir um inventário à parte, nada disso. É só abrir. Só se eu quiser é que eu tenho aqui e pôr no inventário. Só que, por exemplo, uma coisa destas é demasiado grande para o nosso inventário. Teria aqui para a mão do personagem, o que agora não é preciso, é só para vos mostrar. Aqui ainda não aparece porque ainda falta muito tempo para a noite, mas acreditem, isto é mais do que 2 dias de lenha. Temos que acender a lareira. Vamos só agarrar aqui algumas coisas à volta que dá jeito para a fogueira. Isto, vamos agarrar aqui esta pinha e também são coisas que nós podemos fazer stockpile. Agora, dava jeito ter uma pedra de flint. Não é obrigatória ter uma pedra de flint, mas dava jeito de ter pelo menos uma. Ok, não tenho espaço suficiente, não há crise. Eu não vejo aqui nenhum flint à volta. Porque flint torna muito mais fácil nós podermos acender a fogueira. Mas eu não estou a ver nada de flint. Como eu disse, não é 100% essencial, mas aumenta a chance de nós acendermos a fogueira. Deixa eu vir aqui, posso escolher o pau. E agora nós queremos pegar numa coisa destas, pôr aqui no Tinder. E agora com estes pauzinhos nós queremos pôr aqui. E podes ver 62% de chance de começar uma fogueira. Se tivéssemos o flint, se calhar seria 70%, 75%. Depende do material que nós estamos a utilizar, a chance aumenta. Mas talvez com sorte corra tudo bem. Falhou. E ao falhar quer dizer que perdemos também as coisas que pusemos cá. Isso é que eu tenho pena de acontecer, sinceramente. 44%, que é porque tenho menos paus agora do que ainda há bocado. Por isso é que é 44%. Se calhar vou ter que
ou arranjar mais destes paus que está aqui no chão ao pé de mim, ou fazer uns quantos de outros raminhos pequenitos. Finalmente! Acho que foi para aí a quinta tentativa, credo! Não, a sério, nunca me aconteceu demorar tanto tempo a fazer... acender uma lareira, mesmo, nunca aconteceu. Vamos cá, agarrar este, vamos fazer... Start Stockpile, eu não sei se passar por ali vai me queimar ou não, por isso... Não quero descobrir, não posso colocar aqui porque está aqui o pau. Eu não sei se derrubar isto vai fazer com... Ah, posso forjar algo novo? Isto é louco, nunca tinha experimentado, eu pensava que destruía isso. E só para nós termos mais espaço no nosso inventário, vamos colocar aqui o nosso saco-cama. Prontos, assim já não me chateia. E ganhei este espaço todo livre. E vamos fazer também um stockpile de folhas aqui atrás, talvez. Não, aqui do lado. Ou aqui do lado. Já, vamos para aqui. Fazer um stockpile de folhas. Para tirar elas também do nosso inventário. E a mesma coisa com estes pauzinhos. Vamos tentar juntar aqui a madeira toda, um ao lado da outra. Está bem. Isso, coloca. E o que é que eu tenho mais? Também tenho os twigs. E este aqui? Ah, não. Descartar? Não, não quero descartar. Mas vamos começar um stockpile desta areia. Se calhar algures para aqui para a frente ou aqui. Aqui de lado, aqui. Vamos pô-lo aqui para cima. Eu tenho que ter a noção que está tudo à minha volta. E colocar aqui à volta que é para eu poder... chegar aqui e agarrar as coisas. Vamos também fazer... Se calhar aqui vai ser os materiais tipo areia, terra, barro, estão a ver? E aqui vamos pôr as cenas que tenham mais a ver com madeira, folhas e coisas do género. E aqui, sei lá, outras coisas quaisquer. Vamos pegar também nas pedras. Vou pôr aqui as pedras pequenitas. Boa. E os pauzitos. Também podemos fazer exatamente... a mesma coisa e colocá-lo mais ou menos aqui para os paus pequenos. Está feito! Com isto tudo só tenho salsichas no meu inventário. Ideal! Vamos continuar. Temos que encontrar uma pedra grande. Vamos já levar uma pequena. Ah, ainda tenho que deixar aqui muita coisa. Vamos já levar estas coisas todas connosco. Porque não fazem aqui falta. E não parece que haja aqui mais nada. Ok, está aqui a pedra grande. Boa, e está aqui um pau grande. Muito bem. Nós também vamos precisar de uma pedra pequena, que nós vamos ter que construir uma tigela. Como eu disse ainda há bocado, é muito importante a tigela. Vamos já construí-la. Perdemos a pedra pequena e perdemos a pedra grande, mas ganhamos uma tigela. Nós podemos pegar nisto e pôr aqui na nossa mão secundária e arrumar o resto. Como eu não tenho nada para os paus grandes, e também não sei se vou precisar de paus grandes no geral, mas se calhar vou... Vamos fazer um stockpile deles. O que o stockpile para os paus grandes é enorme. É enorme. E para estes, eu não sei se aqui é dos pequenos. Yeah, este é dos pequenos, não é? Yeah, este é dos pequenos, por isso vamos quebrar este em pequenos. Louco. E vamos pô-los aqui todos. O que é que temos mais? Pausitos. Vamos pôr aqui os pausitos. Está feito. E uma única pedrinha que pode vir para aqui, por agora. Boa. E agora temos que ferver água. Para fervermos água, temos que encher esta nossa coisinha aqui. Enche. Ok, adicionar 42 minutos de lareira. Ideal. E vamos já desfazer este aqui. E deixa lá ver. Ah, ok. E agora vamos já arrumar as coisas. Ainda bem que passar pela fogueira não me queima todo. A sério. Ainda bem que não. Porque era horrível se acontecesse. Vamos já cortar esta madeira. Esta árvore. Vamos equipar o nosso machado. E vamos pôr aqui mais madeira. Para termos mais fogueira. Eu acho super interessante. Conforme nós estamos a cortar a árvore. Coisas da árvore vão caindo. Como os raminhos mais pequenos. Os ramos grandes. Vão caindo da árvore conforme nós estamos a cortá-la. Isso é mesmo muito, muito giro. É um belo detalhe, um belo pormenor. Ok, a minha água já está... Okay, deixa-me passar. O meu personagem também está com um bocadinho de sede. Deixa cá acabar de cortar este tronco. Para nós começarmos também a beber água. E depois criar uma armadilha para coelhos. Para nós podermos ter uma fonte de alimentação boa e baixa gordura. Continua a cortar isso. Temos muito tronco
para cortar, mesmo muito tronco. Há aqui uma coisa que eu e tu temos de ter cuidado, é quando nós pomos água no nosso inventário, ele despeja o recipiente. E ao despejar o recipiente, isto quer dizer que nós perdemos a nossa água. Por exemplo, ele agora está a encher e podes ver que diz ali 24. Se eu puser no meu inventário, isto diz que vai consumir, ou seja, ele mandou a água fora. É uma coisa que eu ainda há bocado não reparei, mas é uma coisa que a partir de agora eu certamente irei ter imensa atenção. E vou precisar, claro, de mais coisas para acender ali a fogueira para beber esta água descansada da vida. Vamos lá, beber a água toda e vamos comer uma salsicha. Algumas delas já começam aqui a degradar-se um bocadinho de nada. E quanto tempo é que eu tenho de fogueira? Bem, 2 minutos, não é muito tempo. Ok, agarra nesse e vamos já colocá-lo aqui antes que isto se apague. Adicionar mais 1h40. Por isso, estão a ver, temos imensa lenha para termos a noite toda desta coisa. Vamos lá, encher isto outra vez. É para termos mais água. Porque beber uma tigela destas de água nem sequer é o suficiente para saciar um quarto da sede do personagem. Próximo objetivo, as armadilhas. Vamos aqui agarrar Dogbane. Dogbane dá-nos para nós fazermos corda. Essa corda vai-nos permitir fazer as armadilhas para coelho. Nós precisamos de pelo menos 3 Dogbanes para fazer cordas. Ou neste caso, cada uma faz uma corda. Nós precisamos de 3 cordas. Se abrir um inventário, fizer aqui craft com e fazer então as 3 cordas. E vamos precisar de, acho que é 6 pau armadilhas. Yeah, vamos precisar de 6 paus. Paus, está aqui outro pau. Agarramos este. Também está aqui uns paus grandes. Podemos agarrar. Eu até quero fazer mais do que uma, porque quantos mais tivermos, mais coelhos nós apanhamos, não é? Pelo menos 2 vão ficar criadas. E vamos pôr aqui isto. Vamos equipá-la na nossa mão principal e outra na nossa mão secundária. Parece que está a utilizar umas garras à Wolverine. E vamos colocar elas não muito longe do acampamento, que é para eu sempre saber onde é que elas estão. Boa. E a outra pode ficar algures para aqui. Não quero, eu não quero elas muito longe umas das outras, se estão a entender. Que é para depois saber onde é que elas estão a toda a hora. Nós já fizemos isto, mas o jogo está-me a pedir para fazer outra vez. Cortar madeira para fazer mais lenha. Vamos agarrar nesta aqui, porque não é estupidamente grande como as outras, e vamos querer construir umas quantas. Também vamos querer cozinhar o coelho, só que ainda não apanhámos, que é pena. Quase! Já não tenho força nos braços, tão cansado que eu estou. Feito! Vamos já tratar aqui do tronco, porque é o nosso objetivo primário aqui embaixo, que é a metalurgia básica. Nós vamos ter que fazer um pequeno monte de carvão, e temos mesmo que criar no nosso menu de construção. Vamos precisar de 2 lenhas, 10 paus e muita terra. E agora temos que colocar 8 horas gamers de fogueira. Já, vamos ter que pôr aqui um quanta lenha. Um quanta, alguma, não é nada de especial. Mas eu também quero parti-la para podermos começar a construir o resto. Vamos aqui agarrar em pelo menos 3 destes. Ok, muito bem. E vamos adicionar logo como fogo. E quanto tempo? 5 horas. Então vamos lá partir este também. E está feito. Temos 8 horas e 49. Vamos pôr mais um. Prontos. O jogo está-me a dizer para dormir, mas eu ainda não vou dormir. Ainda quero criar pelo menos isto. O que nós temos, os paus e os troncos estão mesmo aqui. E podemos colocar isto em algum lado. Talvez aqui. Eu não quero muito longe das coisas, muito afastadas de mim. Vamos agarrar estas 2 e vamos a pegar ali. Mete lá isso. Ok. Os 10 paus. E já se está a ouvir os lobos. O que não é nada bom. Ouvir os lobos. Ouvir os lobos. 10. E agora a terra. Aqui há muita areia ao pé de mim. E aqui está a terra. Fixe. Ok. Coleciona toda a terra que precisares. E vamos precisar de um bom bocado, gamers. Muita terra. Cada pilha tem 200 gramas. Deixa só ver se o quanto de terra é que eu necessito. Ainda me sobrou isto terra. Daquela terra toda sobrou-me 403 gramas de terra. Não, não queria cancelar, homem. Quero é que tu construas isso antes de eu ir para a caminha.
Como é que eu faço? Ah, também tenho que... Ok, ok. Ah não, isto não é para tirar. Também tenho que acender é isto. Então quer dizer que eu vou precisar mais tweaks. Onde é que está aqui os tweaks? 72%, bora lá, corra tudo bem. Não faça com uma lareira. Oh, fixe, deu, boa. Está feito, gamers, está feito. 100 gramas de lama? Bem, lama não tenho, tenho muita terra. Lama? Tenho que procurar um sítio depois com lama, talvez um sítio úmido. Por agora, deixa-me, antes de eu ir, antes de dormir, passar um pomo no próximo dia, deixa lá ver como é que estão as minhas armadilhas. Eu esqueço-me sempre onde é que estão as minhas armadilhas, essa é que é essa. Onde é que estão as minhas armadilhas? A sério, eu nunca me lembro onde é que estão as minhas armadilhas. Não, ainda está vazia e também ainda está vazia, por isso vamos para a cama de estômago vazio. Quer dizer, eu podia comer uma salsicha, não era, mas não vale a pena. Vamos só agarrar esta lenha e esta e guardá-la. A ver se há espaço para guardá-la. Porque isto tem um limite. Vão a ver? Não há espaço para guardá-la. Bem, deixa aqui no chão. Pronto, fica aqui. Amanhã eu utilizo ela para ali e agora vamos dormir, gamers. A primeira noite já passou. Sim, dormir durante 8 horas. Bem, eu estou completamente desidratado, gamers. Não tive sorte nenhuma com os coelhos à noite. Mudei elas de sítio, ver se eu não me esqueço onde é que está outra vez. Provavelmente vou-me esquecer. Provavelmente. Mas aqui para trás, vê se não me esqueço. A água, como é que ela vai? Mais 5 minutos para a água ferver. Vamos arrumar a catrefada de talalha que eu tenho aqui, que agora não me faz falta. Temos que criar 4 postes médio. Para criar 4 postes médios eu vou precisar de 4 paus comprido e temos que fazer um quadrado. Se calhar eu vou aproveitar aqui a zona da fogueira, só que tenho que ter cuidado é com a distância. O que eu quero dizer é, por exemplo, se eu puser este aqui, vamos colocá-lo, e agora este vai mais ou menos até aqui. Estão a ver enquanto aquele brilha? Este já não brilha. Por mais que eu mexa, este é o limite que eu posso colocar. Por isso, este é o limite que eu posso colocar. Eu quero tirar este daqui e deixá-lo um bocadinho de nada mais abaixo. Vem comigo. Tenho é claro que outra vez a carregar aqui, vir aqui e agora assim aqui está bom. E este, o máximo é aqui. E pelo menos apanhar a cama. Nós queremos pelo menos apanhar a cama. Feito. Ok, ali. 4 deles, perfeito, já temos então o começo da nossa base. Ei, javelinho, onde é que tu foste, maldito porco? A sério? Ah, está aqui à minha frente. Ok, ataco. Espera. Para quieto. Espera, deitaste? Ei, credo, ele vai matar-me, gamers. Não me devia ter posto com ele, Ok, ataco. Como é que está a minha saúde? Oh, credo, a minha saúde está tão mal. Porquê é que eu me fui pôr com ele? Porquê é que eu vos dou ouvidos, gamers? Vocês são uma má influência para comigo. Credo, olhem o dano que ele fez à minha saúde e eu nem sequer o matei. Devem estar a gozar comigo. O que é que eu tenho que construir mais? For support beams. Vou precisar de long sticks e corda. Pelo menos um long stick e corda. Ah, e é verdade, o jogo em si tem uma história, já me estava a esquecer. End the Blight, acabem com a praga. É para procurarmos pistas sobre um potencial soro que é anti... bem, esta praga. Só que, claro, temos que explorar o mapa para encontrar essas pistas. Mas a missão principal deste jogo, claro, é sobreviver e não morrer. Acho que é muito lógico, a parte de sobreviver diz tudo. Não sei porque é que tive que dizer não morrer. Não, eu não quero mandar isso. O que eu quero é mais Dogbane para criar mais corda. Acho que vamos precisar de pelo menos de umas 4 cordas. Isso quer dizer que vamos precisar de bastantes Dogbanes. Vejamos se já tenho o suficiente. Eu fui buscar umas quantas, por isso vamos continuar aqui a criar uma quanta corda. Vamos acelerar o tempo e temos também bastantes paus compridos. Vamos só terminar a corda. Quanta corda é que eu fico? 10 cordas. Então, isto é o que nós queremos criar. 4 deles. Ah, por isso é que tem que ser àquela distância.
Ele agarra as coisas do chão como se viessem assim do nada. E agora este vamos ter que fazer exatamente a mesma coisa. Não sei se essa corda vai chegar para tudo. Deixa já fazer a mesma coisa neste. É construído! Tão bom, gamers! Deixa lá ver se existe mais coelho. Oh, mais coelho? Não! Se existe algum coelho. Ah, está ali um coelho! Boa! Finalmente, gamers! Demorou! Anda, apanha logo o que está aí. Mata-o. E agora apanha o coelho. Ok, agora isto desequipa-se. E agora vamos colocá-lo já aqui outra vez. Pode ser aqui. E vamos apanhar tudo o que é do coelho. Carne de coelho já temos, pele do coelho também, os intestinos e a gordura. E agora podemos agarrar os ossos do coelho. Que os ossos nós temos que deixar secar. Podes ver que ele diz ali 0%, porque nós podemos fazer pó de osso se nós deixarmos o osso secar e depois triturá-lo. Não, não é a corda. Eu não quero cozinhar a corda, eu quero cozinhar o coelho. Ah, isto tem água, tem água. Então bebe a água, vamos bebê-la toda. É esse mesmo. E agora é cozinhar o coelho. 18 minutinhos. Deixa lá ver o meu menu de construção que eu tenho que fazer os quantos rafters. O que é rafters? Ah, é tipo telhado. Fixe. E agora cancela e constrói. 8 paus. Bem, já cá está. Ah, falta-nos corda. São 9 cordas. Credo. Então falta-me bué corda. Bem, enquanto isto cozinha, eu vou aqui à procura de mais material para fazer aquilo. Tenho que ir à procura mais de daquelas plantas, mais paus, credo. Olha, uma planta está já aqui, muito bem, para a gente começar a criar. E pau grande está ali embaixo, e mais dogbane também. Tenho é que ter cuidado, é se não anda para aí o javalinho que me quer matar. Para ali é proibido, estão a ver? Fumaça, proibido. Deixa lá ver se eu consigo agarrar pelo menos esse pau. Sem morrer, pronto, está bom. Não, não te aventures muito mais onde vais morrer. E é para isto que nós temos que procurar a cura, que é para podermos andar à vontade. Penso eu que seja para andar à vontade. Supostamente nós somos a última esperança da humanidade. Do que me dá a entender é que não há mais humanidade, porque eu ainda não vi mais ninguém. Espera, não tenho espaço. O espaço arranja-se, homem. Como assim não há espaço? Deve estar a querer gozar comigo. Não, espaço é o que não falta aqui. Supostamente está cozinhado. Vamos levá-lo e vamos papá-lo. Muito bom. E a seguir vou ter que arranjar mais água. Não tenho espaço. Espera lá aí. Deixa-me cá fazer corda. Que eu já tenho aqui bastantes destes. Boa, muita corda que ele vai fazer. Feito. Vamos lá construir o nosso telhado. O que é isto? Ai, cabedal. Uma carta? Não, não é cabedal, é uma carta. O meu telhado está acabado e agora vou levar isto comigo. Uma carta misteriosa. Nós vimos o teu fumo de longe. Iremos encontrar-te daqui a 2 dias. Quem é que se irá encontrar com a minha pessoa daqui a 2 dias? E porquê daqui a 2 dias? Hã? Porque não agora? Alguém me sabe dizer? Porque é que daqui a 2 dias é tão especial, não é? O que é que nós podemos fazer mais? Construir um telhado de folhas. Que vamos requerer algumas coisas destas e também mais corda para variar. Corda, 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 não é? Sempre corda. Como nós temos muita dela aqui, vamos levar ela connosco. Ok, cabe aqui e vamos lá. Disse, ah, tem que ser secas. Não, não é preciso ser secas, ok. Então preciso de 18. De 18, não tenho mais nenhuma. Boa. Vamos ter que cortar mais uma árvore, gamers. Não, isso não. Essa não é a melhor maneira de cortares uma árvore, sabes? A melhor maneira de cortares uma árvore é utilizar o machado. Bem, as folhas já cá estão todas. Só falta agora começar a ir à caça de mais corda. Que é pelo menos mais 6 cordas que eu preciso, ou seja, mais 100 daquelas plantas. Vai ser bonito achá-las tantas. São tantas que eu tenho que achar, gamers. Parece que não, mas uma pessoa ainda tem que andar um bom bocado para encontrar depois mais dessas coisas, porque se desaparecer tudo da nossa área, estamos lixados. E ainda bem que é de dia, porque se não fosse, tinha que estar a lidar com piores
animais do que javalis, como os ursos, os lobos, o que não me apetece mesmo nada estar a lidar. Nem me apetece estar a lidar com os javalis, mas vai ser preciso se eu quiser encontrar esta planta. Há ali uma quanta à frente e está ali um... acho que é um alce. Eu não me quero meter com o alce, só quero apanhar as minhas plantas sossegadas da vida. E provavelmente para fazer a próxima parede, eu terei que... o mais provável é precisar de muito mais corda. Mas por agora, vamos tentar acabar pelo menos a cabana no segundo dia. Mete lá a folhinha vai enchendo a galinha ao peito. É pena não dá para fazer duas coisas ao mesmo tempo. Eu entendo porque é que não dá, mas tenho pena que não dê. Agora o que precisamos de construir vai ser paredes. E para as paredes nós vamos precisar de paus compridos e paus pequenos. Uma coisa que tens que entender é que eu fiz uma casa pequena, uma casa de 4. Se tu continuares a pôr destes postes médios por ali além, tu vais poder construir isto bem maior. Só claro, vais ter é muito, mas mesmo muito mais trabalho. Vamos levar aqui uns quantos pauzinhos. Eu não quero levar todos, porque eu não quero tirar daqui o stockpile, estás a ver? Só quero tirar pelo menos o suficiente para construir aquilo e arranjar espaço para podermos fazer, para ter os grandes. Aqui os grandes, é que eu não sei se tenho muitos. Tenho 8. 8 não é mesmo nada. Vamos levar pelo menos 6, mais uma vez, para isto não se desmontar. E abrir outra vez o menu de construção. E agora, como é que isto vai funcionar, gamers? Isto eu quero deixar como se fosse a parte da frente. Estão a ver? Então, se eu selecionar isto... ah, ok. Ok, dá jeito. Assim é prático. Muito, muito prático. E roda outra vez a câmera. E agora, daqui a aqui... porque um dos que eu quero pôr tem que ter porta. Se não tiver porta, não leva nada disto. E agora seleciona este, até este. Está feito. E... ah, preciso mais dois pauzinhos e preciso mais de uns quantos grandes. Bem, pauzinhos pequeninos eu vou arranjando. Os grandes vão aparecendo de vez em quando. Vamos ver o que... ah, também tenho esta aqui, esta árvore, mas... não tem nada daquilo que eu preciso, não é? Primeira parede está quase construída e com isso nós concluímos esta missão. Mas claro, eu quero construir as outras três, não quero uma cabana meio acabada. Bem, a base está construída, não há muita coisa que eu possa fazer por agora. O tempo não está a passar tão rápido como eu pensava, ou se calhar tem a ver com o número de missões que nós temos concluídas, ou então o tempo sempre, felizmente, demora mais tempo. Uma das coisas que nós temos mais tarde para construir vai ser uma tigela de barro endurecida com tijolos de lama, o que nós temos que construir. Estas coisas aqui para nós podermos fazê-las mais tarde. Mas gamers, eu vou ficar por aqui. The Last Plague Blight, o jogo de sobrevivência super realista que tu podes tornar ainda mais realista quando tu começas um novo jogo. Neste jogo tu podes selecionar o quanto realista e o quanto imersivo é que tu queres que esta experiência seja. O meu não está no mais realista possível, porque senão a nossa sede, a nossa fome, iria tudo descer muito, mas mesmo muito mais rápido. Por isso, se tiveres interesse em jogar ao mais realista, tu podes, é só mexer nas opções do jogo quando começas um novo jogo mais. Este jogo de sobrevivência é simplesmente fenomenal. Eu adorei o jogo. É um jogo que nos vai obrigar a explorar para nós podermos concluir os projetos que temos para fazer e também para desvendar o mistério deste nevoeiro, desta praga e de como é que potencialmente podemos a curar. Claro, eu quero saber a tua opinião sobre o jogo, o que é que tu achaste da Last Plague, Blight, achas que é um jogo que te interessa ou não? Se for o caso de te interessar, mais uma vez, vê os links que estão na descrição para a página do jogo e para a página da Steam. E se acabaste por gostar do vídeo, eu espero que tenhas deixado o teu like. Eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continuem a jogar.